cabeça? Dá pra virar esse jogo? Dá, com certeza. Se a gente aproveitar as oportunidades aí, a gente tá tendo chance de matar, sair na frente, mas os caras estão conseguindo antecipar o chute ali, mas vamos caprichar mais que o gol vai sair. Ô Léo, vocês saíram na frente, mas cederam o empate, e agora? Então o time deles é um time mais experiente, né, mais calejado em campeonato. A gente tá, depois de muito tempo disputando o campeonato, conseguimos chegar na final, mas a gente confia na nossa união e na nossa dedicação aí, e vamos pra cima aí buscar a vitória no segundo tempo. Amigão, jogo bem difícil, mas você se destacou contribuindo com 2 gols. Conta aí como foi. É um jogo bem difícil, né? A equipe do R9 Grajaú bem qualificada, dificultou bastante a nossa vida, mas a força do nosso grupo aí, o individual brilha graças ao grupo, né? Então, prefiro ressaltar a qualidade e a união do grupo aí que fez a gente forte poder conquistar esse título aí.